Oi, gente, tudo bem? Então, hoje eu vou trazer para vocês mais um diário da dieta. Como toda semana, regradinha, a gente tem diário da dieta. Então, hoje mais um diário da dieta para vocês, mostrando tudo o que aconteceu durante a minha semana, toda a alimentação e tudo mais. Eu tô fazendo uns testes de uns queijos, assim, para apresentar num projeto da faculdade. Então, eu vou mostrar para vocês o resultado e tudo mais, tá bom? Então é isso, espero muito que vocês gostem. Não esquece de dar aquele like que ajuda demais na divulgação. Também se inscreva no canal aqui embaixo no botãozinho inscrever-se. E também não esqueça de ativar o sininho para vocês não perderem nenhum vídeo novo. E também me sigam no Instagram, que eu tô postando várias coisas por lá também. Sempre interajo com vocês por lá também. Tá bom? Então é isso, vamos lá acompanhar minha semana. Vem! Gente, bom dia, hoje é segunda-feira. Agora, às 7 horas, eu vou tomar café da manhã. Eu vou comer aquela tapioca, mas coloquei o queijo assim por cima pra ficar mais douradinho assim. E aí, eu coloquei queijo Minas, tá? E aí, cafezinho. Pra dar aquela acordada. Ah, gente, eu fiz queijo de kefir ontem, que é um experimento pra uma matéria que eu tenho. Então, eu tinha que testar pra ver se ia dar certo. E eu fiz esse aqui, tipo, temperado. E esse aqui foi ideia do professor, que é recheado com doce de leite. Agora eu vou experimentar e ver se deu certo ou não, se ficou gostoso ou não. A gente aqui, a legenda médica hoje, que é integral. Vamos ver. Ó, gente, ele fica com uma consistência tipo de um requeijão, né? Vamos ver. Agora é a hora da verdade. Ficou bom. Mas o gosto é meio forte, que não gosta de queijo muito forte, não vai gostar não. Mas o gosto ficou bom, eu gostei. Uma amiga minha fez hoje só com orégano e ficou bem gostoso. Então acho que só com orégano agrade mais o paladar de mais gente, entendeu? Eu acho que só com orégano fica mais gostoso. Ah, gente, esse é o com doce de leite, olha que bonitinho que ficou. Agora vamos cortar pra ver. Isso aqui eu vou guardar, porque essa vasilha daqui depois não tem outra. É. Vou guardar. Ó, esse aqui ficou mais consistente, eu achei, do que o outro. Gostei. Gente, agora é umas 5 horas que eu tô toda descabelada. E eu vou comer uma lanche da tarde agora. Tô com bastante fome. E eu vou comer esse amendoim super crocante, que é com gergelim e linhaça. Não sei se é bom. Então eu vou comer esse aqui. E aí depois eu vou pra fazenda, gente, que hoje tem aniversário do meu tio lá. Aí eu vou pra lá. E, gente, tô olhando pra baixo que eu tô postando vídeo. E lá vai ser só peixe, tá? Então, top. Tá? Então é isso. Lá eu não vou filmar pra vocês porque o celular não pega. Nem leva o celular direito, tá bom? Então é isso. Beijo. Gente, bom dia, hoje é terça. Aqui tá muito frio, foi muito difícil pra levantar, mas tudo bem. Tomar café da manhã. Vou comer um pãozinho de amêndoas. Aí coloquei queijo, minas e um pedacinho de mortadela. E cafezinho. Oi, gente, tô fazendo meu jantar agora. E estou tentando fazer um cuscuz. Se eu conseguir fazer um cuscuz, eu vou ficar muito feliz. Deixa eu mostrar pra vocês. Já tenho o flocão de milho. Daí coloquei sal e água e mexi, agora deixando descansar. E eu vou fazer o cuscuz individual nessa vasilhinha aqui, ó. Eu vou mostrando pra vocês. E o recheio é carne seca. Aí vou desfiar, tá? A carne seca ficou pronta, ela teve que ir pra pressão pra poder cozinhar, porque não tava cozinhando. Aí desfiou, aí tem queijo e eu vou fazer nessa vasilhinha, ó. Então vamos lá. Vou tentar filmar pra vocês, tá? Tô passando no tripé. Primeiro você coloca o cuscuz. Deixa bem.
ficou pronto. O biscoito ficou assim, ó. E agora eu vou colocar papel alumínio e colocar na air fryer por 7 minutos em temperatura de 145 graus, tá? Tô seguindo uma receita de uma menina, gente. Não sei se tá certo. O cuscuz. Eu acho que tá bom. Vou tentar desenformar ele, mas não sei se vai desenformar, mas eu vou tentar. Gente, meu dia hoje é quarta. Agora é 7 e pouco, tô meio atrasada. Então vou falar rápido. Vou comer pão francês, que é mais rápido também. Eu coloquei queijo branco e mortadela. E vou tomar café. Gente, já tomei banho, tô aqui. Agora eu vou jantar, agora umas quase 9 horas, eu acho. E eu vou jantar agora. E eu tava com preguiça de fazer comida e eu queria comer alguma coisa quente, porque aqui tá frio. Deixa eu mostrar pra vocês o que eu vou comer. Vou comer um caldo de abóbora com carne seca. E aí veio umas torradinhas também. E coloquei um pouquinho de cheiro verde também em cima. Pra dar aquele gostinho bom. Então é isso, eu vou jantar. Gente, bom dia. Hoje é quinta-feira. Eu tô morrendo de sono. Vou fazer o quê? Vou comer meu café da manhã. E hoje fiz carioca desse jeitinho aqui. E passei requeijão. E coloquei queijo branco bem grelhado. E cafezinho. Gente, vocês nem viram minha cara hoje, né? Eu vou mostrar pra vocês depois umas comprinhas que eu fiz à tarde. Aí eu mostro pra vocês, tá? Mas agora eu vou jantar. Agora é 10h37, eu vou jantar agora porque eu não tava com fome. Porque eu cheguei da aula de lá de, da carteira de motorista lá. E comi um pão integral, com ovo e tal. Aí eu fiquei cheia, e agora que foi me dar fome. Aí eu vou comer aquela mesma sopinha de ontem, vou mostrar pra vocês. Mesma caldo de ontem, de abóbora com carne. Eu coloquei essa bolinha e tal, esquentei no micro-ondas que eu tinha congelado. E agora eu vou comer esse aqui e pronto. E aí mais tarde eu vou tomar kefir, porque agora tem morango, ó. Então agora dá pra tomar kefir, tá bom? Então é isso, depois eu vou mostrar pra vocês as comprinhas, tá? Eu vou comer e eu mostro. Desculpa, minha cara tá toda oleosa, tá? Deixa eu mostrar pra vocês as coisinhas que eu comprei. Eu comprei castanha do Pará. Isso aqui tem 200 gramas. Aí castanha de caju, 200 gramas também, que no caso eu tava sem. Aí eu comprei curry. E, gente, eu não sabia que tava o cheiro aqui na cozinha, tá forte. Aí eu, é do curry. Aí eu comprei xilitol. Aí eu comprei esse salgadinho aqui, snack integral salgado multigrãos de tomate temperado, esse aqui. Eu comprei esse aqui na Americanas, tá, gente? Esse aqui. Esses outros foi na lojinha, que é a Granel aqui. Então, e esse outro, esses outros dois aqui eu comprei na Americanas. Esse aqui, ó, crocantíssimo, que é um salgadinho também, que é mais leve e tal. Aí eu comprei esse aqui no mercado, gente, biscoito de arroz com chocolate ao leite, esse aqui, ó. Tava doida pra experimentar. Ele vem 4 biscoitos. Gente, detalhe, eu tinha visto isso aqui num outro mercado aqui na minha cidade, custava 20 e pouco. Achei um absurdo, falei, nem nunca pagar 20 reais isso aqui. Não. Aí eu achei hoje por 6 reais, então, valeu a pena. E por último, gente, uma coisa que não é mais saudável do mundo, obviamente, mas eu comprei, que é essas balinhas Fini, que elas eram açúcar, e realmente elas eram açúcar, eu dei uma olhada nos ingredientes antes de comprar, e ela realmente não tem açúcar. Então eu comprei isso aqui, claro, pra uma eventualidade, comer algum dia que tiver vontade de doce e não tiver nada, eu como esse aí, tá? Então, aí, agora eu tô com minha aguinha saborizada, gente, vocês que estiverem escutando, que tô assistindo novela, tá? Ó, a aguinha saborizada que eu fiz porque eu comprei morango. Aí morango congelado coloquei, né? Fiz a aguinha saborizada. Tá, gente? Ai, meu braço tá doendo. Então é isso, gente. Mais tarde eu vou fazer kefir. E aí eu mostro pra vocês, tá bom? Ah, e amanhã eu vou gravar um videozinho pro Instagram. Ou gravo aqui, não sei. Ensinando vocês como que eu faço a água saborizada pra quem não sabe, tá bom? Então é isso. Gente, bom dia. Graças a Deus, hoje é sexta-feira. Vou tomar café da manhã agora e vou comer pão francês que eu esquentei só na frigideira mesmo. Aí eu coloquei um queijo branco nele e um pedacinho de presunto. Aí passei manteiga em vez de margarina.
e vou tomar café. Tá? Tá isso. Oi, gente, bom dia. Hoje é domingo. Bom dia não, já é boa tarde, né? Que agora é meio-dia e pouco. Gente, minha cara tá toda horrorosa assim, que eu tô fazendo um tratamento de pele, tá? Daí ela tá toda vermelhinha. Então, ontem eu saí pra beber com meu namorado. A gente foi beber e tal. E aí hoje eu tô péssima do estômago. E aí hoje eu tô no quê, ó? Água saborizada pra fazer aquele detox, né, amores? Que a gente vai estar precisando de fazer o detox. Então hoje eu tô aqui na água saborizada, ainda não comi nada hoje. Que eu acordei, acho que era umas 10 horas por aí que eu acordei, por aí. Aí tô esperando meus pais chegarem, que não sei se eles vão trazer comida, se vai fazer comida, não sei. Mas tô esperando. E na hora que for almoçar eu mostro pra vocês, tá bom? Gente, acabamos de sair aqui do McDonald's. Não deu pra filmar pra vocês porque não tinha como. Realmente, mas aí eu comi, tive que fazer esse sacrifício de comer o McDonald's, e comi, e aí agora a gente tá indo embora. Gente, tô aparecendo assim pra vocês, tava gravando o vídeo, tá? Esse vídeo vai sair hoje no canal ainda, tá? Que demorou, que meu editor tá uma bela de uma porcaria. Então, por isso que até não teve vídeo ontem, e aí hoje eu tô postando o vídeo daqui a pouco. Acabei de gravar e vou postar pra vocês, que agora o editor voltou ao normal. Que é tipo, eu pegava, abria ele, acabava de abrir, ele fechava, acabava de abrir, ele fechava. Então não tinha como editar vídeo nenhum. Nem mostrei nada pra vocês hoje. Eu não tomei café, como eu falei pra vocês, aquela hora, não tomei café. Aí almocei comida de ontem. E aí, à tarde, eu fui fazer umas fotos de um vídeo que vai sair essa semana que vem. É um vídeo tirando fotos legais em lugares feios. E eu fui tirar foto no McDonald's, que foi o último lugar. E aí eu comi, gente. Comi um pequenininho, que era do dia de hoje. E aí eu acabei comendo. Isso, ó. E aí agora eu não comi mais nada depois dessa hora. Eu comi era umas 3 horas da tarde, 3 e meia, 4 horas, peraí. E aí depois não comi mais nada. E ainda não tô com fome. Se eu tiver com fome, vou comer um caldo, alguma coisa desse tipo. Porque não tô com fome ainda, tá? Mas aí se eu for comer, eu mostro pra vocês, tá bom? Gente, então esse foi o dia da dieta. Eu comi um japa que tinha sobrado de sexta. Eu acabei comendo ele e esqueci de mostrar pra vocês, mas comi o que sobrou, sobrou pouquinho, então eu comi e só. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Essa semana não deu pra filmar muita coisa, porque à tarde eu tava, semana passada e essa semana no caso, né, eu tinha as aulas à tarde lá da escolinha, daí eu ficava a tarde inteira lá e acabava nem comendo, então não tinha muito o que mostrar pra vocês, tava mostrando mais café da manhã e jantar mesmo, tá bom? Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Beijos e até os próximos. Tchau!